Estranho. Cara, seguinte, temos aqui um top 10. Guys, todos esses clipes, cara, foram tirados da live que eu faço no twitch.tv/bunkernerd. A gente precisa da ajuda de vocês pra manter esse quadro funcionando. Então ajuda nós, faz clipe pra caralho, acessa a live e vai! Vou ter pra garagem. Luan, você agacha aqui? Ah, tem na Toyota, é o menos 85. Muito menos. Achei. Fica de pé, 1, 2, 3 e foi. O conceito de estratégia, em grego, estrategia, em latim, estratégia. Calma, calma, fica aí que eu tenho um plano. Ai, tomei do meio. Peguei, não, tava smocado, não tinha como ele ver. Dois entrou o galpão e um porta. Eu acho que tem um meio ainda. Ai, se vê. Dei com o tamanho. No tanque da moto dele. Ai, morri! Uma mãe com seu filho no colo. Mamãe, no céu tem pão. E morreu. Pode só deixar lá. Só deixar lá. Só deixar lá! Ó, oh, para! Para de gritar aqui, mulher! Ó! Oh. Tá. Tá. 30 dele. Essa é a faca AK-47. A faca perfeita pro combate. Não, eu comprei tão errado que eu comprei Zeus. Comprei Zeus e teco-teco. Peguei errado tudo. Ah, tô zoando. Pessoal, preciso mijar, sério mesmo, dá uma pausa rapidão. Passou aqui pela CT. Tá esperando você vir da CT, tá ligado? Errou! Não, mas não funciona. Que um cu? É, um cu. Tem um cozinho? Porra! Terrorista. Eu posso explicar. Alguém já o cara tá aqui, ó, na máquina de sexo aqui, ó. Já volto aí, mano. É nóis, meu nego. A few moments later. Você tá aqui, velho. Opa! Ah, atenção, chegou o Chatu, velho! Tá atirando ali. Matou ali? Tem mais, tem mais, tem mais. Não, mas tem um só, mas tem um só. Onde? Faço a menor ideia, tô correndo. Eu tô sem bala. Eita, porra. Que isso, mano? Cara. Tá louco? Não sei se ele tá transando, mano. Tira aí, né, mano? Bom, guys, esse foi o top 10 de hoje. Por favor, se inscrevam aqui no canal, deixe o like e compartilha que é nóis, beleza? Um grande abraço pra vocês e falou!